awake. And I need help. Ô, reizinho. Você não vai fazer isso! Você não vai fazer isso, Kylo Ren, filha da mãe! Tu não vai fazer isso! Cacete! Esse trailer tá de sacanagem, tá enganando a gente. Mentira! Essa é mentira! Isso é mentira, não tá enganando! Eu preciso de alguém pra me mostrar um lugar no universo que. Rei! Que isso, minha reizinha! Que negócio é esse? Cacete, que trailer, cara! Que trailer sensacional! Olha, eu arrepiei. Tudo! Cara. Vamos lá. Vamos olhar com calma. Quando eu te encontrei, eu vi. Poder cru indomável. E além de. Mais além. Mais do que isso. Algo verdadeiramente especial. Obviamente aqui, que já reconhece a voz do Andy Serkis aqui, ou seja, a Supremo Líder Snoke. Não acho que ele está falando isso para o Kylo Ren. Isso aqui ele está falando para a Rey. Eu acredito, né? Cara, olha a parte de cinematografia deste filme. Primeiro, Kylo Ren aqui na base da... Tu vê que eles estão construindo os AT-ATs ali no fundo, ó. Você consegue ver, tá vendo? Ali, ó. Eles levando várias AT-ATs, uma fábrica de construção de robôs, né? Isso me lembra lá daquela fábrica de Geonosis do episódio 2. Corta pra cá, aquela batalha que a gente vai ter, que a gente viu no primeiro teaser, né? Das naves sobrevoando e acertando o chão ali, voando aquela poeira vermelha bonita. Isso provavelmente deve ser um set piece legal, talvez, logo ali no segundo ato do filme, né? Corta esses veios na rocha, cara, formando... É muito legal o seguinte, saiu o pôster também, né? Esse pôster maravilhoso, um dos pôsteres mais bonitos de Star Wars ever. E essa temática do vermelho e do branco, né? Que eles vão usar nesse filme. E essa coisa da tinta, coisa do raspado também. Você vê que como isso tá presente na estética do filme, né? Então você vê, olha, o preto com esse vermelho, né? Rasgado ali, como se fosse um sangue correndo. Muito legal. E logo depois... Um padrão vermelho no fundo. Isso aqui me lembra na hora do Kill Bill, né? Kill Bill que tinha uma cena, lá a cena da batalha do primeiro filme. Fundão vermelho. Tu vê que parece que tem uns soldados do Snoke ali no fundo. E isso aqui é provavelmente o novo sabre de luz do Kylo Ren, né? Porque você vê que o sabre de luz é preto. Tanto que ele tem essa... Não sei se é aquele strap igual do Wii, né? Ou é um fio aqui, tá vendo? Vermelho que vai aqui de cima até aqui embaixo. Mas ele tá recebendo um novo sabre de luz. Esse aqui são soldados do Snoke aqui. Pelo fundo. Então eu acho que isso aqui ele tá sendo falado, tá falando pra Rey, como a gente vê na cena mais a seguir do trailer. Eu, quando te encontrei, era um poder cru e indomável e algo verdadeiramente especial. Comecinho do filme aqui, né, provavelmente, né? A cena que terminou lá no Despertar da Força, dela entregando o sabre pro Luke, e aí eles finalmente tendo uma conversa que ficou, não ficou faltando, né, no filme inteiro, a gente queria ver mais. E você vê, né, algo dentro de mim sempre esteve lá, né?
Então, esse filme aqui vai ser então a jornada aí da Rey tendo que lidar com esses, confrontar com esses dois lados da moeda, a luz, the light and the dark, né? Que se falava no primeiro teaser do Despertar da Força. Tu vê que ela tá chegando, isso aqui provavelmente é na ilha mesmo? Não parece, né? É uma outra vibe, todo mundo outra atmosfera. Bom, aqui tu vê que ela tá com traje de viajante, né? Dá a entender que ela chega logo nessa cripta onde tem aqui o que parece que, sei lá, né? São os pergaminhos, os livros da galera que fundou ali, né? Os Jedi e foi os primeiros estudos Estudiosos da Força, muito bacana o rochedo, como ele se forma, né? Vindo todo lado dessa prateleira, muito bacana. Sempre esteve lá e agora está desperto, que aconteceu no filme anterior. E eu preciso de ajuda. Para! Olha que lindo isso aqui, cara. Olha que lindo! Ô, reizinha, eu saudade de você, minha filha. E tu mostra, ó, vê um baita controle dela com a força. Eu acho que essas cenas não estão conectadas, o que acontece depois, tá vendo? Ó, você vê que aqui ela tá com uma roupa e aqui ela tá com outra, né? Cortam, parece que tá uma coisa só. Mas você vê que só que ela se concentrando, ela já conseguiu causar uma rachadura na ilha, né? Ó, o Luke surpresa. Eu já vi essa força bruta antes. Ceninha de flashback, que também a gente já sabia, eu já inclusive já fiz no meu, já falei no meu vídeo aqui sobre a minha suspeita de quem é a Rey. E aqui é a Academia Jedi que o Luke havia fundado, né? Que eles falam no filme anterior, e que foi destruída lá pelo Kylo Ren. Você vê que tem um monte de corpos aqui pelo chão, né? Então acho que foi meio isso. Ele chegou nesse planeta, né? Sabendo já da traição do Kylo Ren. E aí eu acho que depois vai acontecer alguma treta que ele vai ficar debaixo desses escombros aí, a gente vai achar que o Luke morreu, mas não, ele vai sobreviver. Que a minha suspeita, eu acho que esse flashback vai tá, essa memória tá cravada na Rey, ou ele vai mostrar através da Rey. Eu acho que é isso aí. E tu vê, ó, assustou ele antes e assusta agora. E é engraçado você ver que agora o Kylo Ren tá com essa pele de peixe aqui, né, para curar a ferida dele, ó, colocou aqui embaixo, ó. Cara, eu adoro o Adam Driver. Ele manda muito bem, ó. Porradão. Olha olha, girando. E obviamente o trailer corta pra dar a entender que ele vai matar a Leia, né? Que aí o treinamento dele estaria completo finalmente. Será que é isso? Será que vai acontecer isso mesmo, cara? Ô, Carrie Fisher, tristeza. Eu comentei com vocês, não sei se foi na live anterior ou comentei no Twitter, que eu acho que vai ser uma coisa dessa. Vai ter uma explosão, uma coisa aí que ele pra conseguir explicar a ausência da Carrie Fisher no próximo filme, né? Agora, o Kylo Ren matar ela. É um absurdo. E que é aquele ataque da base da resistência, né? Que a gente também viu no trailer anterior da Capitã Phasma chegando. Pausa. Olha esse planeta. Que coisa inacreditável. Eu fiquei com dúvida de entender se isso aqui é uma caverna ou se era um. Era tipo. Arranha-céus, né? Tá vendo? Não é caverna, né? Ah lá, é caverna, né? Tô viajando. Mais uma vez, a temática do vermelho aí. Olha o vermelho presente, ó. Vermelho e branco. Branquinho lá no fundo. Millennium Falcon também aqui. Então esse aqui é reizinha andando, ó. Reizinha sendo perseguida por dois TIE Fighters. A gente vai ter mais uma vez uma demonstração da Rey aí sendo uma exímia pilota, né? Ó, tanto que tu vê que logo o Chewbacca já tem uma reação aqui. E o bichinho novo, né? Novo companheirinho deles. Muito bacana, ó, esse passarinho. Ô, bicho bonito, só acho que é a Razer, né? E aí, corta! Vamos ter o um embate da Phasma com o Finn. Phasma finalmente fazendo alguma coisa, que já tiveram aquela treta no filme anterior. Ó. E é legal que ela parece muito Super Sentai, né? Ela faz um movimento e pá! Explode, ó. Psss. Uou! Psss. Tu vê que aqui já acontece. O Paul Dameron já viu a treta ali, ó. Já meteu o pé já pra ajudar. Que ele é o grande piloto. E tu vê que ele tá com traje aqui da primeira ordem também, aqui, né? O traje do General Hux total. O que que aconteceu? Será que o Finn tem até uma galera que acha que o Finn vai trair, né? O pessoal, eu não sei. Não sei. Acho que não faz muito sentido visto o que tem no primeiro filme. Mas olha mais uma vez. Olha esse frame, cara. Que coisa absurda é essa? A batalha no fundo, o reflexo no, na armadura dela. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Lucasfilm. Transforma isso num. Mano, deixa a gente comprar, cara. A gente botar nessa parede que isso é lindo demais. Isso é lindo demais. Esse filme vai ser o Império Contra-Ataca. Todinha lá. A Resistência vai se ferrar na mão da Primeira Ordem de novo. Coitado do BB-8 aí, ó. Tomou um choquinho. Isso não vai acontecer do jeito que você tá esperando. Será que ele tá. Parece que ele tá falando isso com Kylo Ren, mas. Será que ele tá falando isso pra Rey também? Tipo, aquela coisa do Yoda lá, quando o Luke vai lá pra Bespin.
uma coisa meio parecida, ó, você vai pro lado negro, cuidado, alguma coisa assim. E olha, muito legal também, né, esses novos animais que eles estão colocando. Olha isso, esses gatos, né, do gelo, cheio de cristais no corpo. Isso aqui também é uma base da resistência, né, essa própria arquitetura. E você vê o rochedo ali, a geologia da parada lá, ó. Branco, vermelho. Todo o padrão do filme. E parece que a Leia aqui observando tudo. Parece que ela foi jogada aqui, né? Capaz de ela sofrer um ataque pelo Kylo Ren? Ela e o Luke? Só que aqui não, ó. Corta, na verdade, e ela parece, na verdade, que aqui ela tá fazendo treinamento naquela caverninha, tá vendo? Provavelmente aquela ilhota lá, eles vão entrar pra dentro ali de uma caverna onde vai ter, então, aqueles inscritos, aqueles tomos lá que ela vai ler sobre as origens dos Jedi, da força, a coisa toda. E onde o Luke vai treinar ela, olha. Que... Pô, tá demais, cara. Eu tô me repetindo aqui, porque tá muito bonito o filme. E aí você vê, ó, o Finn sendo levado com o traje da primeira ordem aqui. Será realmente... Eu não acho que isso vai acontecer, cara. Acho que não faz o menor sentido ele debandar pro lado dos caras, ser traidor, sabe? Pelo que a gente viu no primeiro filme, tem nada a ver. Nada a ver. Agora vamos dar uma olhada aqui, ó. É, parece que é a mesma base onde tá o Kylo Ren no começo do trailer. Só que eu não tô vendo o General Hux aqui, né? Não consigo vê-lo. E aí a gente tem um novo, né? Novo plano do Supremo Líder Snoke, que ficou bizarro, uma das piores coisas do filme anterior. Mas olha o nível de detalhe disso, cara. Que coisa inacreditável. Que ele fala, complete o seu destino, né? Frase clássica de Star Wars. Olha, cara, eu fico impressionado de que isso é algo feito no computador, entendeu? Claro que quando a gente vê animado ali o movimento, tem aquele Uncanny Valley que a gente se desconecta. Mas a gente vai chegar num ponto que isso não vai mais acontecer. Quem viu Blade Runner aí 2049 sabe do que eu tô falando. Aí você vê, então, ó. Aqui, ó, é o... Tanto que você... Esse cara aqui no fundo, essa figura aqui no fundo, ó, o traje é a mesma cor, tá vendo? A mesma coisa, esse traje dourado, ó, do Snoke, tá vendo? E ele tá ali tentando ela... Pobre, não faz com a minha reizinha não, coitado. Por isso que eu acho que aquele que diálogo do começo é ele falando isso pra ela. E aí... Eu preciso de alguém pra mostrar meu caminho nisso aqui tudo, nessa parada toda e... Eu não quero nem falar nada, cara. Não. Eles não iam colocar uma parada dessa... Estão enganando. Isso aqui estão enganando a gente na montagem do trailer. Não é isso. Não é isso, não. A cor é igual e tudo mais. Ó, até ver que eles estão aqui na fogueirinha. Ó, tá pegando fogo alguma coisa aqui. Tá pegando fogo, bicho. Mas não. Eu não quero acreditar nisso, não. Trailer do caralho! Eu vou comprar... Vou encerrar essa gravação logo. Vou comprar meu ingresso agora! Como eu amo essa porra, cara.